Galera, antes de começar o vídeo, vamos dar uma passada aqui no canal do Gameplay M2, meu amigo Maureco, e bora lá se inscrever, mano. É só clicar aqui, inscrever-se, mano, e ativar as notificações. Vamos ajudar ele a chegar a 50 mil inscritos, beleza, mano? Conto com vocês, gangue mercenária na área. Calma, galera, de começar o vídeo, brother, não te esquece, bota logo o dedo nesse like. Se você for novo aqui no canal, clique já em inscrever-se, e para não perder mais nenhum vídeo novo aqui no canal, ative já suas notificações. Tamo junto, família, e se bora pro vídeo. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área, e hoje, galera, estamos aqui, mano, pra trazer o último episódio dessa série aí, mano, que foi longa, 126 episódios. Teve muitas ideias de inscrito, muitas ideias da gangue aqui mesmo, muitas ideias minhas. A série foi bem legal, mano, a galera curtiu, foi até uma série que deu um pontapé inicial aí pro meu canal ser reconhecido. Então, se você tem um amigo que não assistiu a série ainda, indique pra ele, a playlist da série vai estar aqui na descrição, pra ele assistir desde o primeiro episódio, que a série com certeza merece um like, mano. Se eu tivesse assistindo, eu deixaria o like, porque deu muito trabalho, mano. Não foi coisa fácil de fazer. Deu muito trabalho, as edições, eu passei raiva porque eu não tinha computador gamer. Foi difícil essa trajetória, foi difícil, mas a gente conseguiu. A gente tá terminando a série aqui agora por ter muito tempo de série também e acabar as ideias. A gente já fez praticamente tudo, entendeu? O canal da gangue inteira, mano, que participou, que deixou de participar também, vai estar aqui na descrição. Vamos dar uma passada lá, que os caras também fazem conteúdo aí pra vocês aí. Vida de jovem, vida militar, vida do crime. O canal de todo mundo vai estar aqui na descrição. Eu peço a vocês que não retire o Lucas por causa do que vai acontecer. Porque isso é só uma série, entendeu? Isso é coisa de... A gente aqui é amigo, então isso é só uma série, é só um jogo de videogame, uma história. Então, vamos respeitar um ao outro aí, beleza? Tamo junto, velho. Fique com o vídeo aí. Onde você tava, doido? Rapaz, bicho, tu me ligou agora, eu tive que vir, mano. Eu passei um bom tempo agora sem vir trabalhar essa vida do crime, mano. Tô trabalhando no banco agora, mano. Tive uma filhinha, comprei minha XT ali, minha meiota, mano. E, mano, só vim mesmo porque você mandou, velho. Porque senão eu não vinha mesmo, não. Ah, meu irmão, você sempre mete o pé do crime, pô. Sempre mete o pé da gangue, tá ligado? Isso aí que eu fico bolado, pô. Claro, mano. Já fui preso uma vez ali. Você foi me resgatar, mano. Não quero passar esse risco, não, mano. Agora eu tenho uma filhinha, não quero morrer, não, pô. Não quero morrer. Ah, velho, então quer saber, se você tá querendo aí, cara, os caras tão me mandando mensagem aqui. Se você tá querendo aí não seguir sua vida aí, pô, sem ser nessa vida errada, eu vou respeitar, beleza? Eu só te chamei aqui porque eu pensei que você tava na atividade aí, pô, nas boquinhas aí, tá ligado? Eu te chamei aqui porque hoje o bagulho vai ser doido, pô. Hoje o bagulho vai ser doido, eu tô com frio na barriga aqui, eu vou invadir aquela porra lá, chama o esconderijo do pilantra lá. Eu vou invadir lá, fi, não quero nem saber o que vai dar não, tá ligado? Que eu vou acabar com isso hoje. Mano, mas assim, eu não tô na atividade não, mas eu tô sabendo de tudo o que tá acontecendo, mas eu tô aqui pra te ajudar e vamos lá, mano. É o que eu te falei, eu não vou forçar ninguém, eu não vou forçar ninguém, tá ligado? Ah, já tá trepadão aí, né, doido? Tá na atividade, né? Bota fé. É, eu vou... Calma aí, deixa eu ligar pro Fonfon aqui, mano. Porque o Fonfon também vai ter que fortalecer, viado. Tá chamando aqui, pera aí. Qual é, viado? Você tá onde? Qual é? Passa aqui em casa aqui que hoje vai ser o bagulho doido lá. Você tá esquecendo já? Ih, rapaz, vai se tratar, hein, velho. Você não tô entendendo nada que você tá falando ultimamente. Vem aqui em casa aqui que eu vou te dar as condenadas certinho aí do que vai acontecer hoje, beleza? Falou. Calma aí, mano. Calma aí que eu vou ligar pro Irineu aqui, meu primo. Pera aí. Tá chamando aqui. Só que esse bicho não atende também. Manda mensagem no recebe. Qual é, Irineu? Você tá onde, viado? Ah, bota fé, não esqueceu não do bagulho hoje não, né? Beleza então, tô te esperando aqui. Fonfon já tá vindo aqui e Magrelinho já tá aqui em casa já. Corre pra cá, mano. Beleza, falou. Caralho, rapaz, mano Vini, eu ligo pra ele o tempo todo. Quer ver? Eu vou ligar aqui na sua frente aqui, ó. Se liga, vou botando viva voz, ó. Ó, tá chamando, ó.
Só chama, pô, só chama. Fica, fica. Acabei de mandar mensagem pra ele. Tá vendo? Fica, fica tipo ocupado, pô. Esse cara tá trepado no celular, eu acho que o tempo todo. Eu acabei de mandar mensagem pra ele. Qual é, arrombado? O bicho é o Mr. M, meu. Ele chega rapidão, ó. Esse bicho é o Mr. M, pô. Ele chega rapidão. Você liga pra ele, é igual um ninja guy. Ele aparece aqui do nada. Não, bora prender ele nessa piscina aqui, acorrentar ele, que ele sai rapidão. Qual é? É ali, ó. Ah, bota fé, mano. Você tá falando coreano aí, mas tá de boa. Hein? É. Vamos pagar o fonoaudiólogo pra ele, que cada dia tá pior. Tá pior, pô. Esse cara tá enrolando a língua e daqui a pouco ele se afoga aí com a própria língua aí. Oi. Oi? Ih, rapaz, ele tá sofrendo de amnésia também, pô. Magrelinho, caralho. Porra, esse cara tá pagando de doido, mano. É muito feio. Hein, deixa eu te falar, mano. Olha o outro misterinho lá. Ô, doidão, ó. Qual é, doidão? Deixa eu ver se eu tô com a mochila aqui. Hein, deixa eu te falar. Deixa eu dar o papo. Vão lá pegar umas roupas lá, pô. Eu deixei tudo ali no esquema ali pra gente pegar umas roupas lá, tá ligado? Colete, essas paradas tudo, porque hoje vai ser pesado, mano. Os caras têm armamento com força. Então, se a gente for botando a cara assim, a gente já tá experiente já nessa parada de invadir morro, invadir gangue. A gente tá experiente já, pô. Com dois a gente já conseguiu matar um monte, mas mesmo assim, pô, vamos se prevenir aí, porque o chefe tá lá, então com certeza deve ter gente lá. Vamos colocar uma roupa especial aí, pô, pra poder fazer essa missão aí, viado. Porque o bagulho vai ser doido hoje, meu irmão. Vai ser doido. E eu já vou avisando. Se for desistir, desiste agora, mano. Desiste agora, porque o negócio lá, vocês não estão fazendo ideia não, doido. O negócio lá vai ser difícil, pô. Vai ser. Os caras estão com um helicóptero, com um míssil, com bazuca, velho. Vai ser cenário de guerra, mano. Se vocês forem desistir, desiste agora, mano. Porque depois eu vou ficar bolado. Se me deixar na mão lá, eu vou ficar bolado. Pressentimento mal, mas bora. Pressentimento ruim até eu tenho. Olha, já tá amanhecendo e é hoje que a gente vai fazer isso aí. Fala aí. A gente faz isso aí há anos, pô. Vou parar de falar com vocês. Vamos lá, que hoje o bagulho vai virar, mano. Vamos lá. Só me deixa nervoso, mano. Puta que pariu. Bora, vambora lá, mano. Caraca, mano, que tanto de carro esse aqui, queimação, hein, doido. Polícia passar aqui, já era, filho. Vai todo mundo pro enquadro. Eu comprei esse XJ aqui. Esse XJ não, esse meu. Meu carro. Você vai com o seu carro? Tô escutando o Bluetooth aí, pô. Tô com o fonezinho, tá com o fonezinho aí. Tá escutando aí? Vocês tão com o fonezinho? Tamo. Vambora. Vambora que hoje é correria pura, mano. Cara, quem é essa mulher aqui, viado? Quem é essa mulher aqui na frente aqui, embaçando? Que, viado? Aí, ó, tá querendo me passar, viado. Tá deixando eu ultrapassar ela, não. Era aí, sim, ó. Escuta aí, eu sei que eu tô sentindo tão preocupado, tão maluco. Eu tô quase me cagar aqui na caixa aqui, mano. E, ó, igual eu falei, pô. Se você for desistir, desiste logo. Aí, na moral, mano, eu vou acabar indo sozinho, mano. Vou acabar indo sozinho. Vocês estão de tiração mesmo, hein, doido. Eu consigo. Caralho, eu vi só ali. Tá, porra! Caraca, o moto saiu aqui. Chega aí, você tá indo aonde? Tá indo aonde, ô Irineu? Vem cá, ó. Ô Irineu. Porra, deixaram um óleo ali na pista lá e eu ouço que minha moto escorregou. Tem outro louco que dirige muito. Aqui, ó, entra aqui. Calma aí. Ô, Magrelinho, abre essa lata de lixo aí e coloca as roupas aí dentro do porta-mala aí. Tá dentro dessa lata de lixo do meio aí, ó. Tá, é a do meio? Aham. Uhum. Oi. Oi. Demorou, para ele aí então. Colocou aí dentro aí de todo mundo? Coloquei. Ah, velho, ó, aí, ô Fonfon, vem no meu carro não, pô. Vai no seu, que é mais correria, entendeu? Cada um com seu carro é mais correria. Que vai que vem todo mundo aqui e essa porra aqui vai e falha. Tá ligado? Vambora pra casa. Volta lá em casa lá, ô Irineu. Vem, volta aqui, pô. Irineu tá dando mó pião, velho. Hã? Toda hora escorregando aqui. Tá, tem que soltar o óleo aqui.
Igual os outros dois aqui, vão querer me atrapalhar. Aí, ó, só um olho assim. Tipo. Cuidado aí, rapaz. Aí, ó. Não é na calçada aqui, que eu sou vida louca. Tô lá na pista e ele não me derruba. Você que é mais doido, ele é fofo. Mano, eu tô na atividade, vocês estão. Quem tá aqui atrás de mim aqui? Caralho, TJ, tá ficando louco, porra. Porra, não bate não, caralho, não bate não. E eu tô telefonando, só que só tá o óleo aqui, óleo diesel, passou o caminhão aqui. Tá, vamos concentrar aqui, pô, nós estamos falando muita coisa desnecessária. Rapaz, Irineu tá... Ô, Irineu, vai devagar, mano, você tá na correria agora por quê? Você tem que estar na correria na hora que o bicho tá pegando. Irineu vai morrer agora no carro antes do que chegar lá no final. É, pô, daqui a pouco ele bate o carro aí e morre aí, pô. Ele não morreu aqui. Vambora, vambora. Pare o carro aí, para o carro aí. Para o carro aí, vão se arrumar logo, pô. Vão se arrumar logo, cheguei. Vem. Traz aí, ô magrelinha, as roupas aí. Trago. Aí, mano, agora sim, velho. Agora você pode tomar até vários pipocos, hein? Agora você pode tomar até vários pipocos, né não, ô Fonfon? Posso te dar um tiro no peito pra testar? Vai. Não, né? Até parece, pô. Irineu até parece do mal, ó. Irineu aparece até do mal, olha lá a cara dele. Hein, vamos fazer esse... Ih, rapaz. Ei, rapaz. Ixi. Vai coisa, arma dele. Vai passar frio, vai passar frio agora. Hein, vamos fazer essa correria logo, pô. Saber, mistura tudo aí. Não. Direção pra ir pra casa, véi. E eu vou roubar uma nave lá na NASA. Lá na NASA. E de novo, não sei o que eu tô não falando sei, no espaço. Tá rolando festa de massa. Tá rolando festa de massa. Hein, Magrelinho, vem comigo, Magrelinho. Tá, eu não vou na motoca não pra tomar tiro, não, viu? Vou aqui pro tiro. É, vou vem aqui na motoca aqui. Aham. Ô, Irineu, você não quer ir no meu carro, não, viado? Ai, tô morrendo aqui, mano. Viado. Vão só em dois carros, ô, Irineu, vão só em dois carros. Vem, entra aqui no meu, deixa o Fonfon aí no dele. Caso se um der problema, tem o outro. Opa, saúde aí. Obrigado, tem nem remédio aí na boca, não. Vai, doidão. Vambora, que o bagulho hoje vai virar, mano. Onde tá indo, doido? Hoje é correria, parceiro, hoje é correria. Vamos chegar lá logo, chegar arregaçando, tá ligado? Hein, chegar arregaçando que eu digo, mas não é pra chegar falando não, não é pra chegar soltando fogos não, pra falar, ó, tô aqui, hein, vim aqui matar. Vamos chegar na disciplina, chegar quietinho, mano. Muito afobado, mano, afobado não. Chegar quietinho, mano, igual honrar os mercenários, tá ligado? Vamos honrar os mercenários aí. Vamos chegar no furtivo, vamos chegar no furtivo e sentar o aço pra cima deles, mano. Porque não vai ter pra onde eles correrem, não, tá? Vocês estão com as granadas aí? Estão com as granadas adesivas aí? Tá, tô. Beleza, antes da gente... Beleza, antes da gente chegar atirando, a gente vai escondido e cola o... Magrelinho, você faz isso então, Magrelinho. A gente vai e cola... Tudo que tiver lá, todos os veículos que tiver lá, a gente cola, pra ele não ter pra onde fugir. Que todas as vezes que a gente atacou onde ele tava, ele conseguiu fugir, aquele cara doido. Então, antes da gente atacar, a gente chega escondido e cola tudo, mano. Se tiver helicóptero, cola no helicóptero. Se tiver carro, cola no carro e vão explodir essa porra toda, tá ligado? A gente atira, tenta matar todo mundo e na hora que ele tentar fugir, a gente explode. O vigilante, tá ligado aí? Que, rapaz? Tem que deixar o vigilante legal. Não, o Bluetooth tá ligado, velho. Não, o Bluetooth tá ligado. A voz dele, pô, a voz dele sempre tá piorando cada dia, pô. Brincadeira, tem que fazer um tratamento. No começo eu tava até entendendo, mas agora não tô entendendo o que ele fala mais, não, pô. Não, pô, você sai vivo daqui, eu falo. Eu vou. Mano, pensa que vai dar certo, mano. A gente já fez isso muitas vezes, pô. Isso aqui vai dar certo, caralho. Pera aí, ó.
Parece que nunca fez isso antes, pô. Parece que nunca invadiu um bagulho doido. Com essa cara dele aí, PJ, com essa máscara dá até medo. Os caras não atiram nem nele, então tomou um susto. Essa máscara dele tá mandada. O que foi, doidão? O seu rápido. Que carro rápido, doido. Não tô nem acelerando. Vambora, vambora. Direção pra ir pra casa, velho. E eu vou roubar. Aí, mano, é aqui o lugar, mas fica na disciplina, pô. Fica na disciplina. Ei, para bem aí que eu vou cagar, sem brincadeira, só. Eu vou cagar, eu tô com muito medo, mano. Que cagar o quê? Vou mijar, louco. Eu tô quase me mijando aqui. Rapaz, mano. Pera aí, pô. Vamos concentrar. Mano. É ali, ó, tá vendo? É ali. Desce aqui. Na atividade. Pensar nela não, mano. Só quero quando só voltar a vir e dar um abraço nela, bora. Atividade. Oi, mano. Se a gente voltar a vir, tá meu padrinho. Cala a boca aí, velho. Cala a boca aí, mano. Vamos fazer atividade aqui, vamos colar as bombas. Calma aí, que esse carro aqui é da atividade. Esse carro. Meu carro é bom, mano. Meu carro ele é meu. Aí, pode tem colar as bombas pra nós. Ô, calma aí. Vai lá, magrelinho. Você sozinho, pô. Eu? Cola, joga daqui, faz qualquer coisa aí, mano. Calma aí que eu vou com você, eles não vão ver a gente não. Calma aí. Fica quieto. Pega meu ferro bem aqui, deixa eu botar meu ferro bem aqui pra fazer zoado. Me dá aí essa bomba aí. Vem. Chegando bem aqui, sem freio. Ih, caralho. Isso, boa. Não foi não. Calma aí. Deixa eu colar aqui, caralho. Deixa eu colar aqui, depois a gente invade. Calma aí. Calma aí. Eles não podem ver a gente não, pô. Caralho, eles têm plantação de maconha aqui, viado. Pera aí. Cala a boca, filha da puta. Caralho, olha o helicóptero que eles têm. Puta que pariu. Calma aí, falta aquele carro lá, ó. A gente tem dois carros ali, pô. Calma aí. Falta só o carro lá da ponta lá, ó. Não. Deixa que eu vou. Ô, você tá na escuta aí, ô chefão? Chefão, você tá na escuta? Aqui, você aqui, ó. Vai lá, mano. Pega meu carro e traz meu carro aqui nessa pista aqui onde eu tô, ó. Sem acelerar muito, viado. Fofão, pega o seu carro também. Calma aí que eu vou ali colocar a bomba no carro ali. Calma aí, caralho. Calma aí, não grita não. Esses caras tão fodidos. Vou colocar aqui também, porque aqui vai. Aqui o carro aqui, mano. Chega aqui, magrelinho. Acabou a minha aqui, eu só tinha mais uma aqui. Joga aqui nesse carro aqui, ó. Vem cá, eu tô aqui por trás. Aqui, ó, joga nesse carro aqui, ó. Tá vendo o carro aí? Joga aí. Mano, o carro tá ligado, mano. Tá, mas joga nele, pô. Joga aí. Não bota a cara não, pô. Não, ele já tá aqui, pô. Vai. Eu tô, já acabou a minha, pô. Só vai. Vem todo mundo, vem. Que deu um vem, corre aqui, pô. Tá todo mundo armado aí? Eu vou virar o aqui. O cara parado naquele carro lá, pô. Ei, calma aí, PJ. Entra aí. Rapaz, a gente já tá aqui tem um tempinho, velho. Não apareceu ninguém ainda, não, velho. Calma aí. Deixa eu retornar o carro aqui, pô. Caralho, eles estão atirando, porra. Calma aí, caralho. Deixa o carro aqui. Olha aqui, pô. Deixa o carro aqui. Vem. Vem, caralho, vem pra cá. Ixi, caralho. Caralho, olha lá os caras lá embaixo, pô. Teleteu, né, cuzão? Bota a cara aí, seu otário. Não falei que eu ia te achar? Caralho, eles estão aqui, mano. Eles estão aqui, viado. Eles estão aqui, ó. Vem pra cá todo mundo. Não bota a cara não, vem pra cá. Bota a cara aí, Zé Buteiro.
Bota a cara vocês, rapaz. Nós estamos aqui, ó. A gente não veio atrás de vocês. Vem aqui, rapaz. Chega aí, seu porra. Esses cara. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Cusão do caralho. Mete a bala, mete a bala. Isso, moleque. Então tá roubado. Isso aí, moleque. Mete a bala, mete a bala, mete a bala. Mete a bala, pô. Pode pegar um pouco. Ali. Vai, atira, pô. Olha os caras passando aí, ó. Olha os caras passando aí, ó. Arrombado. Bora pro jogo. Caralho, cadê eles, mano? Cadê eles? Ali, tem um ali, ó. Tem um ali, ó. Caralho, meu irmão. Rapaz, tem tiro pra tudo quanto é lado, mano. Fica aqui, galera. Fica aqui. Ali, tem um ali, ó. É hoje o caralho, mano. Vem pra cá. Bota a cara aí, seu otário. Tá ligado que o bagulho é doido, né? Tá trancando a tarraqueta, né? Tá trancando, né? Bota a cara aí, porra. Eu tô aqui, meu irmão. Eu tô aqui, ó. Vem aqui. Tá se escondendo por quê? Eu não vim até você? Não, vem pra cá, magrelinho. Não bota a cara, não, magrelinho. Vem pra cá, caralho, magrelinho, porra, véi. Volta todo mundo, doido. Magrelinho caiu, viado. Volta todo mundo, porra, viado. Caralho, velho. Caralho, ali, os caras tão ali, mano. Relaxa, os caras tão ali, viado. Calma aí, velho. Calma aí. Caralho, eles tão atirando. Vem. Recua, mano, que o bagulho tá virando. Ali, ó. Cara, porra, tá fugindo. Toma, deitei um já. Caralho, mano, na moral. Calma aí, tem um ali, ó. Ai. Toma aí, ó, matei mais um. Vem. Fica aí. Fica na contenção aí, galera. É, fi, é hoje que esse cara vai pra vala, meu irmão. Bagulho é doido, meu irmão. Bagulho é doido assim mesmo. Cadê ele, mano? Vou pegar cagando. Aquele aqui, ó. Solta a arma, vacilão. Acabou pra você. Solta a arma, doido. Solta a arma. Entra lá dentro da parada lá. Entra lá dentro daquele galpão lá. Acabou pra você, filho. Não falei com você que o bagulho ia virar? Olha aqui, ó. Se tentasse fugir também. Olha aqui na porta do seu carro aqui, ó. Tá achando que isso aqui foi briguinha de gangue? Isso aqui foi tudo esquematizado, mano. Eu tô cercado de incompetência, vai se fuder, porra. Tá mesmo, porque aquele doidão que tava aqui com você, ele sumiu por quê? Porque eu passei ele, doido. Entendeu? Entra aí, doidão. Entra aí. Caralho. Fofão! Corre lá, mano. Desceu um cara lá agora, ó. Corre lá, desceu de carro lá. Vai atrás dele, mano. Desceu lá agora. Caralho. Tem mais gente aqui, doidão? Sei não, porra. Fica na sua aí, mano. Fica quietinho aí. Fica quietinho aí, mano. Senão eu vou te matar. Vai, Fonfon. Pega seu carro e vai, mano. Oi. E aí, mano? Como é que tá? Você tá bem? Enquanto isso, um dos capangas do Comando Negro plantar uma bomba adesiva no meu carro. Você tá bem? Como é que tá as coisas aí? Você gostou de fazer tudo que você fez aí com a minha gangue aí? Matar o Ribeiro, na paulada, matar meus pais? Achou divertido? Foi da hora. Parece que o jogo virou, não é? Não, sei não, viado. Tô de boa. Tá de boa? Uma hora a casa ia cair pra mim ou pra tu, viado. Isso é certo. E felizmente a casa caiu pra você, né? É, né? Fazer o quê, né? Na vida é isso aí mesmo. Vamos meter o pé, que o bagulho tá doido aqui já, mano. Caralho, mano, Fonfon. Virou, pô. Caralho, velho. Fonfon meteu o pé atrás do cara, Fonfon sumiu. Cadê o Fonfon? Você viu o Fonfon por aí? Não, mano. Se ele ficou lá, ele vai morrer, mano. Não, ele pegou o carro e foi atrás do cara. Na hora que eu mandei ele sair correndo atrás do cara, ele foi, pô. Ah, então aquele jeepzão que o Bessa não quer ele? É, pô.
Caralho, bicho, na moral, finalmente matamos esse cara, dois filha da puta, meu irmão. Ai, caralho, bati, viado. Ai, caralho, bati. Caralho, nem me fale, pô, nem me fale nisso, não. Caralho, não tô nem acreditando, a gente perdeu mais um, hein, velho. Porém, o motorzinho dele... O Fonfon tá vindo aí atrás, Cadê, mano, é o trilho de trem? Eu quero ir pro trilho de trem, porque... Lá é melhor pra fugir da polícia, pô. É aqui em cima, né? É ali, tá vendo aquela pontezinha azul ali? Aham, vou subir... Ai, caralho. Vou subir por aqui mesmo, filho. Tô nem aí, não. Correria. A polícia tá vindo aí, pô. Mas aí, deixa eu te falar. Caralho, mano, na moral... Oi? Tá vindo aí o trem? Ih, caralho, o trem tá vindo, velho. Caralho, velho. Já deu uma distância, mas porra, viado, você tá com a porta aberta aí, velho? Eu tô escutando um barulho aqui estranho aqui, pô. Caralho, TJ. O quê, rapaz? Caralho, TJ, tem uma bomba ali, TJ. Caralho, tá doido aonde, velho? Tem uma bomba ali, TJ. Esse aí foi mais um episódio, o episódio final. Mano, e a galera tá toda aqui, mano, como vocês podem ver. A gente é tudo brother, beleza? Não tem essa de guerra aqui na vida real. Isso aqui é só uma série, beleza? Então vamos respeitar um aos outros aí. E, velho, eu quero agradecer todo mundo que assistiu a série, mano, desde o começo. Teve gente que pegou pela metade e voltou lá no início. Eu já vi comentários, voltou do episódio 1 até aqui, mano. Foram 126 episódios. E assistiu tudo, mano, porque curtiu a parada. Então, se você curtiu a série, mano, não, um episódio ou outro não, beleza, mas se você curtiu a série, deixa o like nesse vídeo aqui, mano. Deixa o like aqui, se inscreva no canal se você não for inscrito ainda, porque tem gente que assiste e não é inscrito. O canal da galera que participou vai estar aqui na descrição. Então vamos embora dar uma passada lá, beleza? Porque a galera tá toda fazendo vida do crime, vida de jovem, vida militar. Tá tudo aí junto aí, beleza? Mano, foi um prazer fazer essa série pra vocês. Eu venho aqui lhe dizer que vai voltar a vida do crime quando eu bater 200 mil. Eu coloquei a parada de um mês, mas só que eu pensei melhor. Falei, quando bater 200 mil, eu vou fazer a segunda temporada. Então, mano, eu acho que a gente consegue bater 18 mil o mais rápido possível aí, porque eu confio na Gangue Mercenária e a Gangue Mercenária vai só se ajudando, beleza? Então... convide um amigo, mostre um canal pra um amigo que a gente consegue chegar lá muito rápido, beleza? Então, quando chegar a 200 mil, a próxima temporada, mano, de Vida do Crime vai sair no canal e vai ser top, mano, porque eu já tô até esquematizando a intro, tô esquematizando já os primeiros episódios, tô deixando o roteiro tudo certinho agora pra fazer uma parada muito organizada. Então, esperem a próxima temporada, mano, de Vida do Crime, que vai ser top. Tá eu e a galera toda aqui, mano, a galera toda que participou do episódio. A gangue toda não tá aqui porque não deu pra todo mundo participar. E eu tive que fazer logo porque eu tive que postar pra vocês. Então é isso aí, velho. Deixa o like aí, foi um prazer, como eu já disse antes, trazer essa série pra vocês, beleza? É nóis, tamo junto e até a próxima, galera.